Desde o início da pandemia, equipes hospitalares que recebem pacientes com coronavírus observaram maior suscetibilidade dos casos graves a disfunções da coagulação do sangue. O estudo do professor Eugênio Rotes surgiu da relação da COVID-19 com maior risco de trombose. A gente tinha ali no início essa relação da COVID direta com o sistema respiratório e hoje a gente vê que são problemas hepáticos, renais, do próprio sangue, é muito mais amplo, né? E esses estudos servem justamente para a gente poder agir e ter impacto no tratamento diretamente, né? É, exatamente. Na verdade, as alterações da COVID-19 no sistema cardiovascular, ele perpassa por todos os demais campos, né? Porque essa agregação das plaquetas com outras proteínas do sangue formando os trombos é um processo natural envolvido na coagulação e na cicatrização, mas quando ocorre no espaço intravascular de forma descontrolada, vai gerar esses trombos que podem entupir vasos, e aí esse entupimento do vaso prejudica os tecidos daqueles vasos que foram, a circulação foi interrompida. Então, o entupimento de um vaso pode levar a um infarto, pode levar a um derrame, pode levar a um quadro de trombose, que tem sido bastante descritos nos pacientes com COVID-19 grave. E nós, ao mesmo tempo que nós obtemos uma amostra de sangue de um paciente com COVID-19 grave, admitido na unidade de terapia intensiva, e nós temos o cuidado de obter essa amostra logo no início da internação, e essa amostra é levada para o laboratório, onde nós isolamos as células, isolamos outros componentes do sangue, para investigar o que a COVID-19 grave altera a nível das células e das moléculas. E, em paralelo, uma equipe de pesquisa clínica está acompanhando esses pacientes nos hospitais, e isso nos permite que, com o passar do tempo, nós podemos buscar associações entre o que está acontecendo ao nível das células e das moléculas na amostra que a gente recebeu e como a doença avança nesses mesmos pacientes. O estudo mostrou que maiores níveis de ativação das plaquetas, responsáveis pelo processo de coagulação sanguínea, podem indicar potencial agravamento da doença. Isso coloca em perspectiva que o acompanhamento da ativação plaquetária e da ativação da coagulação pode funcionar como um sinalizador de um paciente que tem uma maior possibilidade de progredir com um quadro mais grave, e isso pode direcionar a decisão, uma tomada de decisão da equipe hospitalar que trabalha com esse paciente. Um outro ponto importante é que o nosso estudo ele identifica um dos mecanismos pelos quais os pacientes com COVID-19 grave têm maior risco de trombose. Então, uma vez identificados esses mecanismos, estudos futuros vão poder investigar se medicamentos que inibem as plaquetas e que inibem essa interação podem gerar algum benefício no caso da COVID-19 grave. Mas aí vai necessitar novos estudos para identificar quais são esses medicamentos e quais os possíveis benefícios que eles trazem para o quadro desses pacientes.